Quanto a estiômetro, precisa passar um pouquinho de limpa contato. Serigrafia tá excelente. Ah, gabinete de madeira tem alguns detalhes, né? E as caixas precisam de restauração. Mas o falante tudo tá falando muito bem ainda. Sem antena, tá deitado. Nas unidades de terapia intensiva, na UTI, ao criar este prontuário afetivo. E ela